Amores, então, quarta-feira à tarde estou aqui a roer marmelo. E estive a descascar marmelos. Vou fazer um bocadinho de compota, não, de marmelada. De geleia. Ainda não fiz muitas vezes, portanto, vai ser assim. Meio que experiência. Só usei três marmelos, que eles são grandinhos. Ainda fiquei ali com alguns, que eu queria fazer já de uma tarte tarta de marmelo, que eu acho que vai ficar muito gostoso. Então, não os quero cozinhar todos. Mas queria fazer um bocadinho de marmelada para ter, porque eu até gosto de comer com queijo e assim. E aproveitar que estes marmelos são muito gostosos, tipo, não têm grandes marcas na pele, os caroços costumam ser limpos, tem tipo só uma outra coisinha, mas que se remove facilmente, não tem bichinho, não tem nada, para fazer com o caroço e com a casca a geleia. Portanto, são esses os planos que eu tenho para agora. Vamos ver. E vocês vão ver tudo daí, portanto, fiquem aí ligadinhos. Bem, gente, comecei aqui, já coloquei aqui as coisas para a marmelada, só vou deixar um bocadinho o açúcar com os marmelos, estão a ver que ainda está assim branco, para libertarem um bocadinho dos líquidos. Entretanto, eu já ligo, tenho aqui a minha folhinha dos cálculos, das transformações, para saber a quantidade, porque eu tinha 640 gramas de marmelos e 300 e qualquer coisa de caroços e cascas para a geleia. Então, eu na minha marmelada eu coloquei o açúcar, não é? Fiz na percentagem de para 1 kg, um bocadinho menos de 800 gramas, para aí 750, por aí. Portanto, depois só fiz a correspondência e coloquei um bocadinho de água também, só mesmo um fundinho. Um bocadinho de vinho do Porto, que é aqui que vocês conseguem ver que está mais rosinha. Tenho um pau de canela e é isso, vai ficar aqui a cozinhar. Na geleia eu coloquei especiarias, está ali pau de canela. Isto aqui é estrela de anis e cravinho da Índia, só um, para ficar assim uma geleia com marmelo e especiarias. E está a cozinhar. Isto agora tenho que cozinhar aqui bastante tempo, mas é isso. Estes estão bons, podes pôr aqui dentro. Ou põe aqui dentro. Este com mais pequeno que é de chocolate, não tem mal. Isso. Boa. Mais um bocadinho então. Ensina lá a partir como é que se parte. Muito bem. Esse está bom, podes pôr ali. Ótimo. Vou buscar mais um bocadinho de maçã para nós, para os nossos queques, está bem? Já sabes, mão sempre quando é. Exatamente, mão sempre por cima. Mas hoje não, né? Portanto, hoje é sábado, fomos aos compras, fomos ao supermercado. Portanto, já coloquei aqui algumas compras. Não está aqui os congelados, porque aproveitei, como não demorámos algum bocadinho, coloquei já no congelador, depois retiro quando mostrar isto, para vos mostrar também o que trouxemos. Fui ao supermercado local comprar umas coisinhas e fomos ao Mercadona e aproveitei um pouco mais até em elementos aqui, por exemplo, as carnes, porque tinham algumas etiquetas e, portanto, os valores gastos hoje foram de 13,93€ no supermercado local e de 64,61€ no Mercadona.
Bem, então, do supermercado local vou aqui este garrafão de água de São Martinho, 6 litros. Veio também um açúcar branco, que eu optei por trazer esta embalagem de plástico, porque acho que entre a de plástico e a de cartão, esta é um bocadinho melhor para ele não ficar tão duro, né? Porque acho que na de cartão às vezes molha um bocadinho e assim, então acho que esta é melhor, porque era o mesmo preço, 1,39€, trouxe assim. Trouxe esta garrafa de vinho, para nós vermos agora ao jantar, é um vinho tinto, eu não sou muito apreciadora de vinho, mas gostava de beber um bocadinho, portanto, assim com moderação, não é? E pronto, achei a embalagem também muito bonita, porque eu não percebo nada de vinho, e foi super acessível, portanto, vamos ver. Não conheço esta marca. Depois trouxemos 1 litro de leite, normal, meio gordo, leite achocolatado, o meu namorado gosta muito destes tacos, e estavam a um ótimo preço, vocês já viram no ecrã. Portanto, 29 cêntimos cada pacotinho, é realmente muito bom. Trouxemos 2 kg de arroz deste Trevi, já os comemos outras vezes, é um arroz razoável e estava realmente bastante económico. E como nós não desgostamos, porque já experimentámos alguns que não eram bons, não é? Mas este aqui comemos, portanto, acabamos por trazer novamente. De massa, também trouxemos esta marca que temos trazido quando vamos ao supermercado local, que é muito mais económica, e vem a espaguete e a penne. Trouxe não conheço a marca amanhecer deste produto, portanto nunca experimentei. Tenho trazido sempre de marca do supermercado local quando necessito. Isto é um produto que é a sopa rabo de boi, mas eu utilizo isto como um tempero, portanto eu não uso isto para o efeito que diz que é da sopa, né? Mas sim como um tempero extra para determinados pratos, como a francesinha, molhos assim desse género dos da francesinha, às vezes também uns bifinhos com umas natas e um bocadinho deste molho dá outro sabor, portanto isto é como um tempero e não vou usar todo de uma vez, portanto nós colocamos uma colherzinha aqui e ali. Depois trouxemos então algumas frutas e legumes, trouxemos uma abobrazinha, trouxe estes 4 pêssegos amarelos, que ainda estavam a um bom preço, algumas cenouras, temos aqui 4, um pepino, e esta fruta que já está mais madura, portanto a manga já está molinha aqui neste cantinho. Vamos ter que a preparar mesmo para comer, ou seja, é fruta madura. E 3 pêssegos. Os pêssegos ao toque ainda não estão maduros, ou seja, não estão moles, não é maduros, aqueles maduros já estão, não é? Portanto foi por 97 cêntimos que compensa. Passando então agora para o outro lado de produtos do Mercadona. Então, nós vamos começar aqui por esta parte do Mercadona que vocês não conseguem ver tão bem. Mas trouxe o fiambre mais económico que eles lá têm, o queijo também e este queijinho ralado. Os ovos no Mercadona são mais económicos, infelizmente não são os melhores, porque isto são ovos de galinhas infelizes, mas estávamos a fazer lá compras e portanto acabou por trazer. Realmente para comprar os ovos lá das galinhas felizes, a conta aumenta um pouquinho, olhem, é uma opção. Mas pronto, não, às vezes não sou intercala, às vezes também compramos caseiros, outras vezes trazemos supermercado de galinhas mais felizes e infelizmente está tudo muito caro, então olhem, veio estes. Depois trouxe uma manteiga, trouxe esta da Mimosa porque eu experimentei a deles e não gostei muito do sabor da manteiga sem sal deles, assim destas embalagens, e trouxemos esta. É um item que eu gosto de ter cá por casa para pôr no pão e às vezes utilizo para algumas receitas. Ups. Filtros de café, tenho a minha máquina de filtro e gosto de ter, e os nossos estão quase a acabar, então veio já, que achei que estava num preço bom por lá. E estes grissinis, que são um snackzinho interessante, às vezes com hummus ou mesmo só assim, secos, e é bastante bom. Depois, vamos ver, pode ser aqui que eu não tenho itens de limpeza, a não ser este limpa-vidros, mas trouxemos um limpa-vidros. Este diz que é limpa-vidros e multiusos. Um gel de cabelo para o bem, ele gosta deste e gosta desta embalagem, ele acha prática e realmente neste sentido é mais prática do que as outras e não é muito mais caro, portanto está ótimo. Uma polpa de tomate, trouxe um moinho de pimentas, no caso assim destas de mistura, porque eu tenho cá em casa pimenta preta assim e a outra pimenta já moída, mas queria o que tivesse a pimenta rosa, que eu acho que é um sabor diferente e apetitoso para algumas coisas. Para a minha princesa, hoje trouxemos este produtinho aqui, entre os sticks, aqueles snackzinhos mais compridos, e este, compro menos este, porque acaba por sair um bocadinho mais carótico, esta embalagem pequenica que traz 8,
são 2 euros, enquanto que a outra que traz, se não estou em erro, uns 12, é mais acessível, mas ela gosta muito, então trouxemos, de vez em quando, nem sempre nem nunca. Tenho aqui este produtinho para pôr no carro, já utilizei desta marca, gosto muito, são umas coisinhas de cheiro de lava, vocês já sabem a história do costume. Nunca experimentei, tinham mostrado, uma de vocês chegou a comentar comigo pelo Instagram para experimentar esta bebida, então desta vez parei ao lado e trouxe. Eu penso que isto seja uma bebida de soja com sabor a café, mas vamos ver como é que isto é. E um sumo de maracujá. Aqui temos água com gás, ok? Trouxe os pacotinhos pequeninos. Eu gosto muito da água com gás do Lidl, e quando é do Lidl eu compro normalmente a garrafa de litro, a grande. Mas lá trouxemos então já esta, fica aí. Mais uma recarga, porque entretanto isto vai ser preciso, mais uma. Uns iogurtes, adorei estes iogurtes de lá, fiquei super fã. Eu gosto muito, muito dos iogurtes do Lidl, atenção. Mas gostei que eles têm esta versão de iogurte grego em coisinha assim, sabem? E ligeiro e magro, não é? Portanto, juntámos tudo, iogurte natural, ligeiro, pronto, gosto destes iogurtes aqui, do Mercadona, acho que são os meus preferidos, são estes mesmos, porque depois prefiro alguns do Lidl, que também acho muito bons. Pão branco, é um pão que eu acho equivalente à Bimbo, o deles, portanto. E o Bé trouxe estas bolachinhas para ele. De carnes, então gente, vou-vos mostrar só o que eu comprei a preço habitual. Aqui, portanto, já não vou deixar preços no ecrã porque o preço está aqui mencionado, mas, portanto, febras da perna, 2,77€, estava a 5,08€ o quilo. E as restantes carnes que eu aqui tenho, têm todas etiqueta de descida de preço por aproximação da data. E trouxe, então, lombinhos de peru, que eu gosto bastante, costumava comprar muito no Lidl, a 5,65€ o quilo, saiu a 3,19€ esta embalagem. O peitinho de frango, descida de preço para 3,10€ a 6,25€, e é frango do campo. Uns panadinhos de frango, estava a 6,95€ o quilo, estavam prontinhos, achei prático, vai ficar aqui para nós comermos amanhã, 2,89€. E trouxe este corte, que eu não vejo no outro lado, não é comum eu ver, para fazer, para ficar como comida, para comermos durante a semana, que é então costeletas de coxa de peru. A minha ideia é fazer esta costeleta como se fosse uma receita semelhante, ok, inspirada na chanfrana de borrego, estão a entender? Porque eu acho que este corte, normalmente a carne da perna do peru é sempre mais, o sabor um bocadinho mais intenso, então com uns pimentozinhos e um molho de tomate acho que vai ficar agradável, e estava a 6,56€ o quilo, que deu então esta embalagem, eu escolhi lá mais pequenina, ainda tinha mais, assim com este desconto, 4,97€. Agora vou buscar lixos congelados para vos mostrar. Então, por fim, dei umas batatas para o forno, que é para fazermos na air fryer. Trouxe estas delícias de frango, não me apetecia trazer os nuggets, é um bocadinho mais caro, mas quero experimentar, também é do peito de peru, vamos ver, mas trouxe isto, realmente nós gostamos sempre de ter destes produtos para um desenrasque, porque é bastante prático e não estando cá feito. Trouxe estes cogumelos, que achei que compensava bastante, a 2,450€, tenho alguns em lata, mas assim também fico já com alguns destes, que acho que é uma boa opção. Eu às vezes compro os meus cogumelos frescos, depois dou um género de um branquear ao cogumelo e congelo, portanto também ficam bons depois, mas como não tinha nenhum, os comprei já assim congelados. E trouxe pescada. Aqui rodelinhas de pescada, gosto muito desta opção, são fininhas, imaginem que às vezes quero fazer até um arroz e por exemplo coloco uma ameijoa pelo meio, um camarão, então duas e mais um dos outros elementos do marisco já faz bem uma, desculpem, já faz o suficiente para mim e para o bem, portanto foi por isso que eu trouxe estes. Se quiser panar também, não são muito grossas, dá para, né, enfarinhar e panar, dá, olhem, mil e uma coisa, fazer no forno, é fininho, pronto amores. Ai, que agora isto desfocou, mas entretanto foram estas as compras, espero que tenham gostado de ver. Bem, amores, não sei como, mas esqueci-me de vos mostrar, estava dentro do saco assim, esquecido.
Comprámos também no Mercadona linguiças. Este pack de salsichas assim diferentes, sabem? E estes chocolatinhos Guilty Pleasure. Agora sim, estão todas. E pronto, meus amores, chegamos ao momento final do vídeo. Espero muito que tenham gostado, que tenha sido útil de alguma forma para vocês, nem que seja pela companhia que vos possa ter feito. Caso vocês estejam neste momento do vídeo e não sejam subscritos, ativem aí o sininho e subscrevam aqui o canal, porque acho que se vocês conseguiram maturar durante todo este vídeo é porque são capazes de gostar de outros conteúdos meus. Vemo-nos numa próxima partilha. Um beijinho grande e tchau, tchau!